Bom dia, bom dia a todos. Eu queria saber se vocês estão me ouvindo bem. É uma alegria muito grande estar aqui em, conversando com todos vocês, é, fazendo uma reflexão aqui na página do Centro Espírita Chico Xavier. É uma casa acolhedora, uma casa amiga, uma casa que que tem em sua essência o acolhimento, a alegria, a doutrina espírita e a saudade dos trabalhadores de estar trabalhando presencialmente, de estar junto de vocês nesse momento. Então a gente mata essa saudade, a gente mata um pouquinho dessa saudade com as palestras online, é, com esses momentos de reflexão em que o nosso centro com muito cuidado tem mantido a, essa rotina de estudo da doutrina essa rotina de reflexão da doutrina espírita e isso é importantíssimo principalmente para o momento que a gente está vivendo né, hoje um momento de introspecção um momento de reclusa um momento de, de estar consigo mesmo e um momento de pensar não só em si como também no próximo. Então é um convite constante que as energias cósmicas, as energias celestes, as energias crísticas, as energias da espiritualidade suprema, da espiritualidade maior, nos convida né, para realmente colocar em prática o amor, o amor ao próximo. A paciência são. Falo que são ingredientes dessa grande, falo que, que para a gente se curar precisa de canja. Então, os ingredientes dessa canja aí é a paciência, a tranquilidade, o amor, a caridade. Então, é, e esse cuidado que a nossa casa espírita tem tido com todos nós de levar pela virtualidade essa essência que essência sublime que precisamos tanto conhecer. Então essas, esse preâmbulo que faço em agradecimento pelo convite de estar aqui já tem um tempo que eu não falo com vocês virtualmente. Estou sempre acompanhando as palestras e hoje eu trago para vocês uma reflexão é simples, uma reflexão que que nos convida a ser plenos. A ser inteligentes, a ser conhecimento, e a gente sabe que tudo isso leva ao amor, ao verdadeiro amor, não é? Então, aos amigos que estão aqui, eu peço nesse momento: é, se tiver algum ruído por trás, é que eu estou em casa, com família. Então, aqui é uma casa que tem muita vida, viu? Então, é muita criança, é criança brincando, criança é, correndo. Então, se tiver algum ruído por trás, são os filhos, tá? Que estão também acompanhando aí essa rotina de palestras, né? De estudos e, e tudo mais que a gente tem aqui no dia a dia. Então, queria convidar a todos que estão aqui nesse momento a. Fazer uma oração coletiva, uma oração a todos aqueles necessitados e que a gente consiga encontrar nessa caminhada, braços amigos, extensão do Evangelho, extensão de Jesus aqui na Terra. Que essas mãos amigas estejam obrando para o bem. Vibrando positivamente para aqueles que estão enfermos, para aqueles que estão necessitados de um carinho, de um afago, de uma palavra amiga. Que os nossos pensamentos cheguem até esses irmãos adoentados, não só fisicamente, mas também mentalmente. Sabemos das sombras que tem passado aqui pela nossa orbe e que a nossa luz nessa oração possa nesse momento dissipar toda e qualquer energia deletéria e negativa. O Pai nosso coletivo, sempre muito bem-vindo. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, Venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, e livra-nos, Senhor, de todo mal, pois só teu é o reino, o poder e a glória para todos sempre. Que assim seja. E vamos lá, não é? Vibrando sempre positivamente em cada palavra, em cada pensamento. E não esqueçamos que pensamento, ele chega aonde nós queremos, não é? Basta ter a intensidade necessária. Crer, né? Vamos falar muito em crença, vamos falar em fé. É, vamos falar nessa fé é, para o futuro, né? Como que a gente chega nessa fé para o futuro? É um. É um momento aí que a gente está vivendo que precisa a gente entender e crer acima de tudo. Mas antes de começar com essa fé, né, palavra tão pequena, mas com significado tão grande, é, eu trouxe duas perguntas lá do Livro dos Espíritos que fala dos flagelos. Né? É, o que são os flagelos? É algo coletivo. Se eu não me engano, eu acho que eu trouxe alguma reflexão já sobre isso, mas é algo coletivo que eu vou trazer aqui para gente. São duas perguntinhas do livro dos Espíritos. É a pergunta 739 e a pergunta 740, né? Mas eu vou começar pela 740, pois eu volto para a 739, né? A pergunta 740 ela traz o seguinte: Não serão os flagelos igualmente provas morais para o homem, provas que os põem a braços com as mais aflitivas necessidades. Os flagelos vêm a resposta. São provas que dão ao homem ocasião de exercício, de exercitar o quê? A inteligência, de demonstrar sua paciência e resignação ante a vontade de Deus e que lhe oferecem o ensejo, né, de manifestar seus sentimentos de abnegação, de desinteresse e de amor ao próximo, se não estiver dominado pelo egoísmo. Não é para si, é para o coletivo. Então ele traz situações como a que estamos vivendo hoje para que a gente possa manifestar Poder sentir na carne, na matéria, poder manifestar, então, a abnegação, o amor ao próximo, o desinteresse aos bens materiais, não é? Então, ele traz essas oportunidades. Eu falo que essa grande escola que é a nossa orbe, né? A escola que, se toda escola tem prova, então a gente é um planeta de provas e expiações. Então, a gente está sendo colocado em prova a todo momento, então... Aprendizagem atrás de aprendizagem, vem o que? A prova que ele coloca os flagelos na nas 740 e lá na 739, é, ele pergunta o seguinte: tem flagelos, destruidores? Utilidade do ponto de vista físico, não obstante os males que ocasionam? Ó, tem tem sim, mudam por vezes as condições de uma região, mudam modificam. O que que a gente pensa aqui que a gente está numa constante, uma constante evolução, constante aprendizagem, buscando a regeneração. A regeneração é não é, não é feliz ainda. É, a gente tem muita coisa para curar dentro da gente. Mas olha as oportunidades agora coletivas, né, para a gente mudar a condição de um, uma região, de um, da nossa órbita, nosso planeta. Ó, mas em muitos casos ele continua aqui o bem que é deles resulta. Isso é importantíssimo para a gente pensar na construção, na construção do ser, não só do ser encarnado, mas o ser que desencarna, está na erraticidade, que ele voltará também para cá, porque todos nós estamos nessa prova, não é? Ele coloca aqui, ó, mas em muitos casos o bem que deles resulta. Só as gerações vindouras o experimentam, pessoal, olha só que convite que a gente tem para construir o futuro nesse trechinho, nessas duas perguntas. Então, quando ele coloca aqui, ó, gerações vindouras o experimentam, gerações futuras, gerações que virão. Vamos pensar lá no passado. Vamos pensar lá quando Jesus esteve aqui com a gente. Ele falava por meio do que? De parábolas. Era uma forma de você abrir a mente ou colocar-se, colocar a verdade de uma forma em que aquele momento estaria necessitando, é, é, poderia compreender aquilo que ele estava trazendo, essa boa nova que ele estava trazendo e a gente vê hoje uma reflexão de mais de dois mil anos sobre aquilo que ele trouxe para a gente e a gente sabe que teve sim avanços em que a reencarnação nos dá as respostas não é sempre eu vejo nas redes sociais as pessoas conversando comigo dizendo que acordei hoje hoje serei a melhor versão de mim porque o ontem me fez aprender porque o ontem me fez abrir os olhos porque o ontem me fez ver a luz um pouquinho mais além. Porque me fez dissipar um pouquinho da sombra que habita em mim. Olha só que bonito isso, não é? Então a gente vê que é sim no futuro. A gente trabalha hoje para colher amanhã. Eu falo que o maior exemplo, ele falou de paciência aqui, o maior exemplo de paciência é a natureza, o fruto que a gente colhe antes do tempo conseguimos nos alimentar dele, não? Nós precisamos ver o ponto certo e para chegar, qual que é a, a, a o espaço e tempo ali existente entre a semente e a colheita do fruto, a paciência divina, o cuidado que você tem. Olha só que bonito que é isso! você colher aquilo que você plantou, parece clichê, mas olha a sabedoria que está por trás da colheita, da forma como se colhe, não é? Então, são coisas assim simples, cheias de sabedoria, de compreensão e de possível entendimento. E pensando nessa forma, né, a gente tem a fé como eu disse né uma palavra tão pequenininha mas que alimenta todo um ser parece uma parte mas ela alimenta todo ser é, a doutrina nos traz que a fé ela é a mãe da esperança ela é a mãe da caridade é uma tríplice que não se dissocia elas estão juntas eu tenho na fé a gênese de esperançar, da esperança, olha, o que, que a gente sempre fala, esperança no futuro, olha, é, a criança é a esperança do futuro, é, mas eu preciso cuidar, não é? é a caridade está relacionada aí, daqui a mais para frente a gente vai falar um pouquinho sobre essa tríplice, não é? E a fé, ela nos conduz ao bem, nos conduz ao bem, então. Vamos pensar o seguinte: a cada vida que chega ao mundo, né? É a fé de alguém ali, de alguém, fé de Deus, não é? De Deus todo misericórdia, todo amor, todo bondade, que traz ao mundo a esperança de um mundo melhor. Vamos pensar a gente lá no futuro: a gente tem toda essa essa bagagem é, de conhecimento, é, ela se perde no momento do desencarne? Não. Ela fica no ser. Ela está em si e no momento de uma nova encarnação você traz toda essa vivência, toda essa bagagem e é um pouquinho dessa. Olha que isso é caridade para o mundo, isso é caridade para a humanidade, isso é caridade para o progresso coletivo. Olha só que legal, que, que bonito que é isso, não é? Então a gente tem aí o poder da fé e o evangelho ele traz para gente muitas passagens sobre a fé. Muitas é uma delas que está, né? Tem a, a figueira seca que está no Evangelho segundo o Espiritismo. Tem a do homem que procura Jesus é, com seu filho. Ele coloca o termo lunático, mas consequente com certeza, uma, uma, um filho que estava obsediado. E o homem chega a Jesus e diz assim: Jesus, cura meu filho. Quem já não pensou na cura do seu filho, não é? Sejamos esse homem. Chegando a Jesus, cura meu filho. Ora ele cai no fogo, ora ele cai na água. Eu já não sei mais o que faço. E Jesus, vendo aquele homem, o fervor da sua vontade, da sua fé, cura, espanta. Ele diz no, no, no Evangelho: espanta os demônios. E o filho é curado. E o homem diz: Eu fui até aos seus discípulos, mas não foi feito nada. E os discípulos chegam a Jesus: Jesus, mas como isso aconteceu? Esse homem, ele foi curado, ele veio até a gente, a gente não conseguiu nada. O que, que Jesus diz em várias passagens? Homens de pouca fé. Se tivesses a fé do tamanho de um grão de mostarda, você moveria esse monte para o outro lado. Esse monte para esse lado. E como a gente sabe que Jesus fala por parábolas e que por trás dessas metáforas tem. Ensinamentos profundos, ele tenta mostrar ali naquele momento que a, o monte não é material, a montanha não é material, ela está no campo moral. Dentre outras passagens, daqui a pouco eu volto no monte, como a passagem, de. vocês já ouviram falar de ver para crer? Ah, é, vamos, é, eu preciso ver para crer, né? é, uns dizem que a lei de São Tomé. Não é discípulo de Jesus, Tomé, que ele precisou, ele viu Jesus crucificado, mas depois da aparição novamente de Jesus, ele precisou tocar nas chagas do Cristo para ver que era o Cristo. Novamente, vem a frase de Jesus, homens de pouca fé, ele, naquele momento ali, nos remete a esse pensamento precisou da matéria, precisou tocar para crer, assim como Pedro e os outros discípulos, quando vem Jesus vindo ao encontro deles no mar, e eles olham e falam: é um fantasma, não é Jesus andando sobre as águas? E Pedro diz a Jesus: faça-me ir até o Senhor, venha até mim. E Jesus e Pedro com fé. Anda sobre as águas, mas o vento que o toca o faz afundar, e ele diz: Jesus, me ajuda, me salva, eu estou afundando. E Jesus fala para ele: Homem de pouca fé, não credes o suficiente para poder caminhar sobre as águas. Olha só quantas metáforas o evangelho nos traz para dizer que somos homens de pouca fé. Qualquer rasteira que a vida nos traz, a gente cai. Qualquer rasteira, a gente está sucumbindo à dor, ao sofrimento. O que, que é o vento que pega em Pedro? Aquele vento que toca ele e ele desacredita naquele momento, são as vicissitudes da vida. São os problemas que encontramos. E eles estão aí a todo tempo tocando na gente. Mas qual é a proteção que a gente coloca no nosso ser? Proteção da fé. Na crença em Deus, crer em Jesus, nas suas palavras. Muito é, ele nos ensina, né? E nessas parábolas, Jesus nos fala da incredulidade, incredulidade e não crer. E ele fala para gente, ó, oh, humanidade, vocês têm pouca fé. Quantas vezes precisarei estar aqui para contar para vocês, para mostrar para vocês o caminho, não é? Então, a cada tempo a gente vai é, evoluindo mais um pouco, não é? Então, a gente vê que o evangelho lá há dois mil anos já nos traz situações aqui é, que. Que vivemos na, né, nesse momento né, na contemporaneidade. Né? Então Jesus nos traz um flagelo, Jesus, Deus né, nos mostra, ó, tem esse flagelo no mundo, e qual é o grau da tua fé? Vamos medir sua fé? Vamos pegar uma escala de zero a dez. Qual é, Vamos, pensem aí vocês, qual é dessa escala, a sua fé de zero a dez? Ah, a minha é um, a minha é cinco, a minha é dois, a minha é zero, ainda. Ainda preciso ver para crer. Pensa nela. Depois a gente vai falar um pouquinho sobre essa escala da fé. Então, é, a fé com a fé que Jesus traz, olha só, não existe dúvidas, mas sim a certeza. Existem certezas. Quando ele fala lá na parábola que a fé transporta montanhas, ele está dizendo que essas montanhas na nossa vida são as resistências. Aquela rigidez é uma montanha. E às vezes o orgulho é uma montanha muito grande, o egoísmo é uma montanha muito grande, a cegueira do fanatismo é uma montanha muito grande. A teor, né, é das dificuldades, aquelas dificuldades que você não consegue enxergar soluções, ou o rigor das palavras, o interesse material, são montanhas. Os preconceitos, quando nos entendemos como semelhantes, como iguais. Não existe preconceito, existe sim igualdade. Somos, somos nesse momento espíritos em evolução, passíveis a erro, mas em que o orgulho, a vaidade muitas vezes nos cegam e a fé transporta essas montanhas, retira essas montanhas paixões orgulhosas. Enfim, né? Até que ela vontade de fazer de lavar a louça para sua mãe. A minha mãe está assistindo aí. <laughs> é, pode ser uma montanha. Ó, a montanha da preguiça. Não é? Então são situações, são condições aí que a fé tira assim, remove essas montanhas morais e vai lapidando o ser e vai aumentando nessa escala os seus passos para a fé para compreensão, porque a gente sabe, a doutrina nos traz explicações da fé raciocinada e da fé cega. Então vamos colocar numa escala de 0 a 10, aquele momento da fé cega, da falta de conhecimento, da ignorância ainda, a ignorância mesmo, e chegar na fé de fato raciocinada, não é? Essa fé tão é, dita na nossa doutrina e precisa ser tão compreendida, vivida é, fervorosamente. Então aí eu pergunto para vocês: vocês já pensaram nas montanhas da vida da gente? E quem coloca essas montanhas nas nossas vidas se não nós mesmos? E quem as retira, gente? A gente mesmo, a gente que retira temos ajuda, temos auxílio, porque a gente não pode esquecer da caridade. Olha a tríplice lá junto com a fé, não é? Trabalho, progresso, não é? Tá tudo junto. Eu não posso dissociar as coisas, não existe dissociação. Existe união. E à medida que eu vou compreendendo, eu vou agregando e emancipando. Não é? E a fé, quando ela é robusta, quando eu realmente crer, ela traz perseverança. Eu posso sofrer agora, mas lá no futuro eu vou conquistar. Ela nos traz energia. Eu posso não ter conquistado agora, mas isso me alimentou a persistir. Ela nos traz recursos para vencer os obstáculos. Muitos recursos. Olha só que legal, a fé nos alimenta para isso. Se eu tenho um problema para resolver, a gente tem que. A fé nos traz a clareza para compreender que a solução já está dentro do problema. E que eu consigo encontrar os recursos necessários para vencer, para ser feliz, não é? E nas pequenas coisas, né? não só nas pequenas como nas grandes coisas a gente para a gente conquistar ter grandes conquistas precisamos construir construção ter um bom alicerce e a fé é o alicerce da vida então nessa escala de 0 a 10 onde está a sua fé não é a fé que vacila ela nos traz incertezas tudo bem acontecer isso tudo bem somos seres humanos Passíveis ao erro, tudo bem, não tem problema. Estamos aprendendo nessa escola de provas e expiações. E a cada prova, eu vou aumentando um pouco essa escala. Ela, a, essa fé, então, que vacila, ela não procura os meios para vencer. Mas a fé robusta nos ajuda, nos auxilia, não é? A fé é confiar em algo que vai se cumprir. Não sabemos quando. A fé é construção. Não sabemos ainda quando, mas ela vai sim se cumprir a seu tempo e a seu merecimento. Sempre. A seu tempo e a seu merecimento. A fé ela nos traz, então, lucidez, luz para enxergar essas soluções dentro dos problemas, como eu comentei com vocês. A certeza de atingir. Um fim pelos meios que nos são apresentados. Aquele que tem fé caminha na certeza. Não importa agora o grau da tua escala, se você está na escala 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você tem o fé, você vai sim caminhar na certeza. Porque sabemos que é uma conquista. Não é? É uma conquista a nossa vida. Sejamos felizes por estarmos aqui, tendo a oportunidade sempre de aprender, de aprendizagem. Olha só que legal que a doutrina nos traz sobre a fé sincera e verdadeira. Fé sincera e verdadeira. A fé sincera e verdadeira nos traz calma e a paciência que sabe esperar. Não é tudo rápido. As coisas não acontecem no ímpeto. Precisa de construção. E a fé é aquele alicerce, é aquele tijolinho que vai construindo as paredes. Ela traz luz no conhecimento. Tem seu ponto de apoio na inteligência e na compreensão das coisas. Você sabe que eu estava pesquisando e refletindo sobre, sobre o assunto, não é? e fazendo reflexões e me orientando na doutrina nas palavras-chave que elas sempre aparecem aparecem a palavra caridade fé é esperança aparece a palavra sempre a vontade o esforço e a compreensão é uma palavra que ela exige muito conhecimento exige muita perseverança em aprender né E quando você compreende quando existe então a compreensão está implícito ali no meu ponto de vista eu acho que, que essa foi a síntese que que eu consegui fazer para minha vida quando você consegue compreender a caridade está dentro da compreensão. Porque você consegue compreender e entender que o outro, as ações do outro, é, são ações, são pensamentos que remetem ao estado evolutivo dele naquele momento. E você, como ponto de compreensão, de entendimento, de conhecimento, pode estender sua mão de alguma forma. Para auxiliar, para ajudar, sempre pensando no coletivo, pensando na coletividade. Então, ent é, foi, acho que foi a maior. Acho que foi uma, uma revelação para mim também, não é? Porque quanto mais se conhece, quanto mais se compreende, compreende maior a sua responsabilidade frente ao próximo, com o próximo. Então, é, aí a gente vai é, entendendo o valor do amor, o valor da vida, o valor dos princípios morais, o valor de ser, aquele ser não passivo, mas ora ativo, ora passivo. Se você tem dúvidas né, na sua vida, a fé vai sempre ajudar a responder. A fé, a perseverança, vamos lembrar, não é? Mas a fé é aquela que é incerta, aquela que você ainda não... Ainda está naquela escala, está caminhando do zero para o um. Ainda, ela ainda traz fraqueza e instabilidade. É, então a gente precisa se fortalecer se ela traz. Né, a gente tem que entender o porquê que ela está assim. Então, ela, ela, se você sente essa fraqueza, então a gente precisa nos fortalecer. Né? Então a gente é convidado frequentemente a caminhar a, a conhecer o, o conhecimento a conhecer o conhecimento a compreender o conhecimento supremo vamos pensar em Jesus ele nos convida olha homens de pouca fé e ele fala para gente homens de pouca fé homens de pouca fé e esse já é um convite para a gente entender e dar um, e galgar um passinho a mais vamos caminhar mais um pouquinho vamos andar mais um pouquinho vamos dar mais um passo Olha, ele está falando que eu tenho pouca fé. Mas onde eu encontro essa força? Onde eu encontro essa fé que eu não estou entendendo, não estou enxergando? Onde ele está querendo me dizer, me mostrar em mim, rompendo com muitas amarras que nos prendem a essas fraquezas, não é? E a gente tem essa escola da vida aí, essa oportunidade aí. Quais são as provas que a vida tem te colocado? Como que você enxerga essas provas que a vida tem te colocado? Isso exige o que? Compreensão, conhecimento, né? Então essa escola da vida exige conhecer a nós mesmos, né? São máximas do Cristo profundas, né? Conhece-te a ti mesmo, olha só que bonito isso. Conhece-te a ti mesmo que encontrarás todas as respostas, né? E ele nos diz, né? É naqueles momentos que caímos, homens de pouca fé, e ele fala, fala aqui no nosso pé do ouvido. Às vezes a gente escuta, às vezes a gente não escuta. Então, homens de pouca fé. Agora, imagine você, é, sinta-se conversando com o mestre. É, agora nesse momento que eu falei lá, lá dessa escala e Jesus chegando para você dizendo, homens de pouca fé, o que você responderia nesse momento? Com certezas? Ou incertezas. O que nós temos feito para entender essa fé? O que nós temos feito para entender nossa existência? É um trabalho individual, embora também coletivo. Gosto muito de falar dessas dialéticas, parece tão, tão, tão oposta, mas tão unida. Né? O indivíduo, individual e coletivo. Nessa escala de 0 a 10, agora nesse momento, conversando com Jesus. E você colocando para ele todos os seus problemas. Expondo para ele, Jesus, eu tenho problemas com a minha família. Jesus, eu tenho problemas com o meu esposo. Jesus, eu tenho problemas com meu pai. Um filho que está nas drogas. Jesus, eu tenho problemas é, que eu preciso resolver. Jesus diz, dirá a você: te auxilia. Auxilia-te, né? E vá, não peques mais, te auxilia naquele momento. Mas como você mantém esse auxílio? É pela fé, pela crença. E como está essa escala de 0 a 10? Uma pergunta individual, íntima, para cada um. Estamos ainda, ó, caminhando nesse mundo de provas, expiações, né? E a gente vê quando Jesus fala da fé, tem um teor humilde, de simplicidade. Não precisa gritar, não precisa mostrar para o mundo. É dentro de si. É a força que move a tua vontade é a força que move os seus pés é a força que move a sua razão é a força que move a tua emoção é essa força que Jesus está dizendo para você se você tivesse um carro aí ó você já ia engata a primeira e vamos para o zero a um Engata a segunda vai para um ao dois. Jesus está falando para gente. O livro que eu leio, o amigo que me liga, que me manda uma mensagem. Olha só, quantas oportunidades. E agora imagine Jesus pra, falando para gente. Se ele falar homem de pouca fé, mas ele falando assim: Venha, credes em mim. Estou de braços abertos por ti. Dê um passo, dê outro, assim como ele curou aquele paralítico. Ele fala paralítico, eu estou usando os termos do evangelho. Dê um passo, dê outro. Olha que profundo quando ele traz todo esse ensinamento para gente. Quem tem fé, confia. Confia que tempos bons virão, que depois da tempestade vem a bonança. Quem confia, tem a paz de espírito. Quem confia, tem a tranquilidade. Quem confia, tem a paciência de esperar. Quem tem fé, confia e põe essa confiança em Deus. Deus. Em sua inteligência suprema. É inteligência suprema. Digamos que 10 é Deus. A inteligência suprema. Dez está lá. Mas ele está nos convidando, né? Não podemos nada nessa jornada evolutiva de aprendizagem sem ter Deus no coração. Sem aceitá-lo como parte de você e você como parte dele eu como parte de deus e deus como parte de mim aceitar romper com a primeira amarra que te prende ao zero é um caminho é a oportunidade que temos de enxergar a verdade e o evangelho nos traz, né? o trabalho da espiritualidade maior em nos auxiliar para a gente galgar novos caminhos, novos espaços e tem o poder da fé, a fé vai sim agir e a gente sabe que o espiritismo ele traz muito essa questão magnética né? das, das leis, Dentro das leis físicas, é, das leis divinas, leis morais, e ele traz para a gente essa questão da fé, que ela tem um grande potencial mag magnético. Quantos obreiros temos, pensando no futuro, que vem pelo passe magnético promover uma cura, um esclarecimento? O mundo não para, o mundo não é só material na verdade, o mundo é uma fase material. É uma dimensão material, nosso mundo maior. Lembrei do livro de André Luiz no Mundo Maior. Outras dimensões. Outras dimensões do pensamento. Outras dimensões morais. Passamos por essa escola. Vamos ver quanto que a gente vai tirar nessa nota, não é? é a ação magnética. Lá no item 5 do Evangelho, vou fazer a leitura para vocês. Ele fala o seguinte, ó. O poder da fé recebe uma aplicação direta especial na ação magnética. Por ela o homem age sobre o fluido. A gente universal modifica-lhe as qualidades e lhe dá uma impulsão, por assim dizer, irresistível. Por isso, aquele que há um grande poder fluídico, normal junta uma fé ardente, olha a vontade de ajudar, <laughs> caridade. Pode apenas pela vontade dirigida para o bem operar esses fenômenos estranhos de cura e outros que outrora passariam por prodígios e que não são todavia senão as consequências de uma lei natural tal motivo pelo qual Jesus disse aos seus apóstolos se não curastes é que não tinhais fé olha só esse o poder da vontade doído pela fé a fé como eu disse para vocês duas Dois tipos de fé, fé raciocinada e a fé cega. É, conversamos bastante, a gente em cursos, é, com colegas, é, estudiosos da doutrina, e na própria doutrina coloca-se né, a questão da fé cega. E, e tem alguns elementos que a doutrina nos traz sobre a fé cega, que ela traz o seguinte: a fé cega aceita sem -se controle o falso. Como verdadeiro e se choca a cada passo contra a evidência e a razão. Aqui ela nos coloca: olha, a importância da razão, a importância de conhecer, a importância da inteligência nessa escala de 0 a 10. É você sair da fé cega e buscar a fé raciocinada. É, a fé cega nos leva ao excesso e produz o fanatismo. O fanatismo é aquele que tem a cegueira para as verdades e para a verdade crística, a verdade do Cristo. Lá no Evangelho de João, quando diz o seguinte, Encontrareis a verdade e a verdade vos libertará e nos leva a raciocínio, nos leva a fé raciocinada, nos leva a fé que acredita de fato, porque conheceu porque buscou, porque viveu, porque experienciou, porque foi trazido à sua consciência pelas experiências corpóreas. Experiências não só na matéria, como também experiências espirituais. Ela nos leva a uma fé de pensamento. Por que é que o espiritismo fala em filosofia, ciência e religião? Porque precisamos conhecer os fenômenos como eles de fato acontecem. Para que possa nos esclarecer e nos trazer a consciência. Aí a gente vê nesse sentido que fé não se impõe. Fé se aprende. A fé se sente, mas precisa aprender. E como que se aprende? Naquele momento da remoção das montanhas, quando Jesus fala: move-se o monte daqui para lá. Aí ele fala o seguinte: olha só, vamos aprender? Vamos... Removeu agora? Só que voltou. Removeu de novo, só que voltou. Aprendeu a remover agora? Ficou. Não é? São as vicissitudes da vida. Olha só a questão do alcoolismo, né? Então é um copo que leva ao outro, que leva ao outro, que leva ao outro. Olha, resolvi não mais. É... Beber. Em vez de três, eu bebo um. É então, um caminho. Removeu a montanha, só que ela voltou. Até aquele momento em que você conseguir de fato se romper. Romper com esse espaço, espaço temporal, momentâneo de consciência em que você precisa da substância. É um exemplo, e dentre outros exemplos aí que existem, não é? Então, não há fé inabalável se não aquela que pode encarar a razão face a face. Em todas as épocas da humanidade, aí o Evangelho que nos diz, né, tenhamos ânimo, é, tenhamos ânimo, tenhamos força para buscar esse de 0 a 10 aí. E o Espiritismo nos auxilia a conquistar essa fé da razão, essa fé raciocinada, essa fé que quando eu conheço, ela se torna então inabalável. O Espiritismo nos desvela as verdades, essa verdade, encontrareis a verdade, que a verdade vos libertará dessa verdade. Nos desvela as verdades. Embora a abertura, a conquista da consciência se dê então nas experiências, no sofrimento e aprendizagem, o Espiritismo ele traduz então para o nosso nível de compreensão. As verdades da vida. A gente tem que ter muito bem claro que ainda não sabemos tudo e não nos é dado a oportunidade desse conhecimento, porque ainda não temos a capacidade de compreender. A compreensão ainda é limitada nesse momento da nossa vida. Então, compreender, compreendê-las, cabe a cada ser existente mediante essa vontade, esse esforço. E o futuro, né? A gente costuma dizer, o futuro a Deus pertence. Sim, mas ele depende das nossas ações de hoje. Depende de como o momento em que estamos vivendo, como sintetizamos o momento em que estamos vivendo para poder, enfim, generalizar no futuro. Se eu consigo trazer essa síntese celeste, essa síntese do evangelho para dentro de mim, a generalização está nas obras, das minhas obras para a humanidade, as minhas obras para o mundo. Mas se não consigo, quais serão essas obras infundadas? Serão obras que feitas, né, construir a casa na areia e tudo mais, sua base é na areia, vem um vento, leva tudo. Quais são suas obras? Então, nessa escala, por que não aumentar de 0 a 1? Um, de 1 para 2? De 2 para 3? Ah, Lívia, mas é muito difícil. Então, de 0,1 para 0,2. Aí os matemáticos vão ficar doidos aí comigo, né? Os números entre 0 e 1. Um. Por que não? Né? O futuro depende de nós, o futuro está sendo construído por nós. E quando lá o livro dos espíritos, dos espíritos, dos espíritos, desculpa, nos traz na questão 740, 7, 739, 740 sobre os flagelos, ele está nos dando já ali, isso, 1857, 58 para frente. Olha, as, os flagelos aí existem para te ensinar, os flagelos existem aí, mas tem alguém celeste, alguém uma inteligência suprema, que está te chamando, que está te puxando, que está te trazendo a entender, a compreender de alguma forma as verdades que vos libertarão. Olha só que lindo, que dinâmico! Para isso basta trabalho. Para se haver, para ocorrer progresso, eu preciso trabalhar não só no campo material, porque a matéria é importante para gente, mas no campo intelectual, da ciência, no campo moral. Não adianta conhecer para si, é conhecer para o mundo. Eu tenho uma frase que eu uso muito, muito. Na minha prática profissional, é, na área da educação, que conhecimento não se guarda. É uma frase que, que eu tenho falado isso constantemente. Conhecimento não se guarda. Conhecimento se expande. Conhecimento não se coloca num livro, fecha e coloca na estante. Conhecimento se multiplica. Conhecimento precisa estar no mundo. E o que nós, na humanidade, estamos fazendo com o conhecimento? Guardando para a gente ou expandindo para o mundo? Porque a gente sabe que a construção do futuro depende de nós. Parece clichê, não é? Os clichês trazem muita sabedoria por trás depende de cada um dentro do coletivo. Não existe evolução apenas individual, eu preciso do outro. Eu estou no outro e o outro está em mim. A máxima do amor ao próximo. Então que a gente tenha a clareza de compreensão da fé, da fé raciocinada, porque no futuro seremos ainda gente aqui. Porque a gente não vai passar só esse período aqui, a gente volta, a gente vem de novo. Então eu tenho falado muito sobre isso, quem nos ensinará a ser seres humanos melhores no futuro quando voltarmos quando regressarmos uma geração está na outra mas não significa que todos os erros se manterão as conquistas também aprendo com os erros uma geração está na outra a geração do meu pai está em mim, a geração da minha avó, da minha bisavó, dos meus ancestrais estão em mim, estão em nós. Mas o que fazemos com isso? O que estamos deixando para o mundo, para essa fé, para essa crença no progresso, quando vem uma vida ao mundo? Esperançar ser esperança para o mundo, ser caridade para o mundo que temos feito. Sejamos esses braços, sejamos essas mãos que obram e que trabalham para o bem, com fé, com persever, perseverança, com humildade, com clareza, com amor, tranquilidade, paciência. As sombras estão batendo aí, ó, para conquistar os espaços da luz e sejamos luz no mundo sempre obrigada a todos pela paciência em me ouvir nessa reflexão sobre o futuro sobre essa construção do futuro que que é logo ali já aconteceu é, desde o início da minha fala até agora o futuro já aconteceu um finalizando Que a paz é, de Jesus esteja presente no coração de todos vocês. Que essas reflexões tragam é, boas obras para o mundo, não só para aqueles que estão nos ouvindo materialmente, como também espiritualmente. Então, novamente, eu queria pedir a todos um momento de reflexão para a nossa prece final é, elevar nosso pensamento. A Jesus, a inteligência suprema do universo, que esteja com a gente nesse momento, buscando a compreensão da humanidade, a dissipação das guerras, a dissipação da violência, dos discursos de ódio, que o amor encontre seu espaço, que os ensinamentos de Jesus encontrem seu espaço. Na vida de todos nós. Que assim seja. Um bom domingo a todos e nos vemos sexta-feira, novamente, sobre, falando mais um pouquinho sobre o Evangelho. Deus abençoe e um excelente domingo a todos. Beijo!